vocês? Tudo! E aí, Lu, tudo bom? Hoje eu vim vestida. Você tá bonita, você tá... Longo. Você gostou? Tá bronzeada, saudável. Você gostou? Uma coisa meio jovial. Gostou? Tá bonito, tá bonito. Ah, puxa saco. Não, é porque o pessoal sempre fala nas minhas redes sociais que eu tenho que usar mais cores e mais vestido. Então hoje eu tô toda coberta, olha só, pra variar um pouco. De menos coberta. Mas olha, hoje eu tenho aqui uma pessoa que o nome é Ivanildo. Quem sabe quem é o Ivanildo? Ivanildo é o seguinte, ele é muito conhecido como o ator Ivan Gomes, um dos grandes destaques da novela Velho Chico, ou pelo personagem mais famoso que fez. Eu estou falando de quem? Do engraçadíssimo Batoré! Tudo bom? Tudo bem? Bem-vindo. Quer ficar aí? Mulher grande, né? É, tudo grande aqui. Pode ficar aí. Você sabe que eu sempre tive medo de mulher grande assim? É pra ter mesmo. Porque tem que lotear, não é fácil. É por partes, né? Você sabe que uma vez eu fui fazer depilação, eles quiseram me cobrar mais. É verdade. Eu falei, mas como assim? É que tem mais partes, tempo, né? Mas quais das partes são as mesmas, né? São maiores. Mais desenvolvida. É porque a mulher... Boa noite, eu tenho boa noite, as mesmas partes. Não tem tudo nada bom? Mais que nem uma mulher, não, viu? É tudo igual, é só um pouco mais comprido. Aqui. Luciano, que prazer estar aqui. Eu sei que pra você é um desgosto, mas pra mim é um prazer muito grande. Pra mim tá ruim mesmo, porque é feio, hein? Agora tem uma coisa, pra você, você vai ficar mais bonita perto de mim. Para. E eu vou ficar mais feio. Para de ser bobo. Conhece o Diogo? Eu tô acostumado a gente feia, a cara do Diogo. Você é o Diogo Curitiba, fala que é Portugal, mas ele é de Curitiba. É verdade. Eu não tenho português lá em Curitiba, não? Tem bastante. Eu sou, tem português, mas tem mais... polonês e alemão lá em Curitiba. Muito bem. É. Já se conheciam? Já. O Diogo, quando eu vim fazer o Mega... Eu vim fazer o Mega, ele estava lá fora no telefone, eu não sei tava se... Estava perturbando. Foi fazer o Mega meio, Senha? Eu sou meio... Ele é meio desorientado. Ele estava fora do Diogo. Ele está sempre assim. Eu sou normal, mas em modo avião. Aliás, você tá mais magro, Batoré. Você tá falando que tava, não tava tão bonito, mas eu tô achando que você tá... emagreceu. O que acontece? É que eu parei de comer muita bobagem. É assim que emagrece, né? Eu era viciado em coxinha de rodoviária. Como é que é coxinha de rodoviária? Aquela que já vem com osso dentro, manja. Você tira o osso, devolve, o cara lava na água quente pra pôr na outra coxinha, entendeu? Uma vez eu fui comer um quibe na rodoviária e tinha um ovo cozido dentro do quibe. Não, outro dia eu cheguei naqueles barzinhos que tem na rodoviária e falei, dá um quibe desse. Eu falei, isso aqui não é quibe, não, é coxinha. Bateu as moscas. Mas isso engorda, entendeu? É por isso que pobre não fica doente. Porque o que ele come já mata o verme que vem. É vitamina S, não é? O povo fala, quando a gente derruba a chupeta da criança no chão, é vitamina S, vitamina sujeira. Falei, Você sempre fez piada o tempo inteiro? Na hora de pagar a conta, não. Aí o negócio aí é imposto, conta? Imposto, Na hora que chega o boleto? Aliás, o pessoal tem imposto na gente, né? O tempo inteiro. O tempo inteiro, é verdade. Governo, então? Já diz a Jojo todinho, quando chega o boleto, coloca aí a Jojo falando. Amor próprio e aceitação é você conduzir a sua vida e viver ela da forma que você quiser, pois você é única e responsável por ela, porque no final das contas, seu boleto, ninguém vai pagar. Impressionante. Bom, agora, humorista, já fazia um monte, assim, grande sucesso, de repente foi parar na novela das nove? Como é que foi? Você esperava então, isso? Então, eu costumo dizer fez assim... Fez promessa? Como é que era? Não, Deus é maravilhoso, né? Isso é uma coisa que eu não tenho como explicar, porque eu nunca fiz teatro, nunca fiz artes cênicas, nunca contracenei com ninguém. A pessoa, mas você nunca fez drama? Assim, drama eu fazia quando meu irmão comia meu pedaço de pão. Fazia um drama da casa. Minha mãe batia nele, inclusive, porque acreditava naquilo que eu estava representando, entendeu? Coitado. Mas nunca tinha feito novela, Luciano, e foi uma experiência maravilhosa. Como é que você foi parar lá? Então, fez teste de sofá. Hã? Opa, teste de sofá? Eu tenho uma prima que ela é tão feia, mas tão feia, que ela foi na televisão pra fazer o teste do sofá, acharam ela tão feia que ninguém quis pegar. Colocaram o sofá nas costas dela e ela teve que andar 1.000 metros. Entendeu? É verdade. Coitado. Porque a mulher, quando ela é muito feia, é complicado, não é? Eu tenho uma tia, por exemplo, que não dá pra comer beijando. Não dá. É triste. O meu tio não faz amor com ela, faz favor.
Porque o terrível, Luciano, desculpa, eu sei que é deselegante, seu programa é um programa fino, mas é triste você saber que o cara fazia amor olhando pra parede, assim. Não, não é legal, não é legal. E é da minha família, entendeu? Que dó essa tia, hein? Não, o cara chegou e falou assim, mulher feia do cara, falou, pô, aquela é minha prima, pô. Não, não, a outra, pô, é minha tia, pô. A de azul, pô, é minha irmã, pô. A família feia da p***. Salva ninguém, cara? Salva ninguém. Ai, que maldade. Tá, mas volta pra novela, já que a família inteira é feia. Tinha, no caso lá, tem muito Luiz no Rio de Janeiro, né, na Globo. Tem o Luiz Felipe, que um grande fã que eu tenho lá, que trabalha com o Luiz Antônio Rocha, que é o produtor dele. Tudo é Luiz, né? Tudo quando é Luiz. E tinha o Luiz Fernando Carvalho, que era o diretor geral. Nossa. E o Luiz Felipe, ele tinha colocado meu nome naquela obra, o pedacinho, meu pedacinho de chão, mas não passou. Eu também não fiquei sabendo de nada. Quando chegou a vez do Velho Chico, ele colocou meu nome para o Luiz Antônio Rocha. Falou, vamos convidar o Batoré, pô, já que vai ser uma obra nordestina e tal. Aí o Luiz Antônio Rocha falou, pô, legal, vamos falar com o Luiz Fernando Carvalho. Falou, o Luiz aprovou e pediu o material. Não o personagem Batoré, que ele já conhecia. Ele queria ver como é que eu era fora. Tipo aqui dando entrevista para você ou conduzindo algum programa que eu faço no interior, alguns talk shows e tal. E aí eles gostaram. Aí eu estava em Bertioga, né? Todo ano eu vou passar as férias dos meus filhos com eles lá, né? E aí o cara ligou, o Luiz Antônio Rocha ligou e tal. Você achou que era trote? Batoré, eu falei, sou eu. Batoré, eu sou produtor de elenco da Rede Globo. Uhum. Falei, ah, o Ivan, né? E eu queria te convidar para participar da novela, né? Falei, uhum. Que novela? Do Velho Chico. Falei, tá bom então, valeu, tchau. Né? Pô, tô falando sério, pô. Eu não acreditei. Depois foi que eu fui cair na realidade. Como que você foi cair na realidade? Então, a insistência dele. Eu falei que não queria. E eu não queria mesmo, porque eu tinha medo. Eu não me sentia capacitado de trabalhar numa novela, porque eu tenho um respeito muito grande pela dramaturgia. Claro. Né? E aí ele me convenceu. Falou, cara, aceita, vai ser muito bom pra tua vida. Mas você não fez nenhum teste? Foi direto? Foi direto, direto. Não tinha mais tempo de fazer o teste. Não tinha tempo. Sabia que era você pra aquele papel, exato. É. E o meu primeiro, a primeira gravação era justamente com o Rodrigo Lombardi e o Chico Dias. Nossa. Quer dizer, um consagrado no cinema, o outro sex symbol. Falei, das duas, uma, né? Das duas, uma? Ou eu vou virar o lanterninha do cinema, ou vou dar pro sex symbol. Né? Mas foi tudo bem, o Rodrigo foi um cara fantástico. Mas eu tenho aqui um pedacinho da cena com o Rodrigo Santoro, coloca aí. O capitão me disse que o senhor viu os homens que botaram fogo no galpão. E isso é verdade? Fizemos serviço. Isso eu já sei. Quero saber como foi. Isso é fantástico. O cabo chegou aqui não tem dois dias e já é capaz de reconhecer os sujeitos que botaram fogo no seu galpão. É querer demais. Vou visitar as fazendas. Como o pai me fazia? Apresentar pra essa gente e ir atrás de comprar o algodão deles. É isso que eu vou fazer. Tu vai se arriscar à toa. Me arrisquei quando concordei com essa tua ideia idiota de botar fogo naquele galpão. Olha, eu achei você mais bonito que o Rodrigo Santoro. Você sabe que nesse dia, foi numa quinta-feira, foram nove cenas que eu gravei com o Santoro. Olha. E foram as nove pro ar, naquele mesmo capítulo. E aí foi uma confusão tão grande no Brasil inteiro, porque ninguém sabia quem era o Batoré, quem era o Santoro, entendeu? Porque a gente tem uma certa semelhança, entendeu? Eu achei bem parecido. Entendeu? Se ofuscou os caras. É, eu achei ali, assim... Ele no banheiro e eu sorrindo, é a mesma expressão, entendeu? Eu achei que tava ali, eu tava assim, tete a tete. Não é verdade? Para, tá. Agora é um ator fantástico. Ele, né? É demais. Um cara maravilhoso, cara... Hoje eu entendo porque que a maioria das mulheres brasileiras gostariam de ter o Rodrigo pelo menos por 15 minutos. 15 minutos é pouco, hein? Mas eu acho que elas acabam com ele em 15 minutos. É, as caras meio famintas mesmo. Porque o cara é grandão, o cara é bonito, cheiroso. Eu, se eu não tivesse certeza da minha masculinidade, eu tinha entregado a rapadura para ele. A rapadura, mano.
Tá, mas aí o Rodrigo Santoro, na segunda fase, também ficou bonitão e virou o Fagundes. Virou Fagundes, acabaram com ele, né? Todos os atores foram trocados. Ah, o que foi? Eu não ouvi essa parte que ele falou. Acabaram com ele. Acabaram com ele, então. Não, bonitão, Fagundes é maravilhoso. É, Fagundes é bonitão. Só que aí todos os atores foram trocados, inclusive o Rodrigo Santoro, que virou o Fagundes. E aí, sobrou pra você. Então, aí o que acontece? Eu fui contratado para fazer a metade da primeira fase. Tá. Né? E aí eu acabei fazendo a primeira fase inteira. Ok. Graças a Deus, fui muito bem. Não sei nem como fui tão bem. Você fazia laboratório? Eu tenho dificuldade para decorar. Pô, tô vendo. Eu tenho dificuldade. Foi super bem? Então, eu ficava a noite inteira para decorar 30, 40% do texto. O Fagundes, dá raiva do Fagundes, porque ele pega o texto na hora, dá três lidas e fala, vamos gravar. Eu falo, vamos, filha da p***. E não erra. E não erra. Ai, que raiva isso, hein? Ele tem uma memória fotográfica que... É trabalho dele também, né? É. Tem isso lá também. Só faz isso também, né? Mas mesmo assim... É, mas tem gente que faz o trabalho e não faz bem. Verdade. É? Não é que todo mundo tem excelência nas coisas, abafado. Ele é fantástico. Mas aí você ficava tipo a noite inteira para decorar os negócios? E eu conseguia decorar 30, 40%. E o que, que fazia com os outros Porque 60? Porque eu já começava a ler, cara, não vou decorar, não vou conseguir e decorar. E o que fazia com os outros 60 que você não decorou? Eu improvisava. Para. Improvisava. Mas pode improvisar na novela? Improvisava. Você não pode fugir do enredo, né? Eu conseguia... Coitado do outro ator, né? Porque ele não sabe onde você vai ter o kill. Não, mas aí que tá, por exemplo, o Fagundes. O Fagundes, quando ele decora assim com uma maestria... Que loucura, né? Eu não consegui entender como é que ele consegue, sabe, absorver 100%. Você sabe que eles não decoram, né? Hã? Você sabe que não decora, né? Porque, na realidade, decora, mas não decorar que fica. Eles lembram na hora, depois sumiu. Ah, é? É. Ele não arquiva, então? Não. Mas aí também acha HD, né, pra ir arquivar. Não, porque quando você decora, tem algumas coisas que você decora que fica mesmo. No caso dos atores, que decora assim rápido, é uma memória recente. Você lembra naquele dia, tipo, amanhã... É. Será que esse problema o Fábio Júnior tem? Ele não decorou que casou e... E aí continuou casando? Pode ser. Aí, pô, não aprendeu. Não aprendeu, né? Ele me convidou uma vez pro casamento. Eu gostaria que você fosse no meu casamento. Eu falei, eu vou no próximo. O problema de quem casa muitas vezes é o presente. Na primeira vez você ganha um presente bom, o segundo vai piorando, ou você muda os convidados, ou o terceiro ninguém manda nada, né? O terceiro cara fala pra mim, já deu. Tem que mudar os convidados, tem que mudar os amigos, porque senão o cara fala, meu, não dá, é crediário agora. Mas casamento é bom. Casamento é bom. Mas demora pra caramba, não demora? Opa! Mas é bom. É bom. Eu sou um cara que eu sou a favor do casamento. Você casou? Eu estou apartado agora. Entendi. Estou divorciado. Tempo? E aí casou quantas vezes? Não, casei uma vez só. E ficou quanto tempo? 14 anos. Ah, então. Foi 16 anos. Ah, foi que nem eu. Você sabe, batendo esses dias, me perguntaram qual o regime que você é casado. Eu falei, semi-aberto. Escravidão, né? Vamos assistir um pedacinho da sua cena com o Antônio Fagundes, as suas cenas. Aqui não fez um cabrão, porra. Eu prefiro ter o cão comendo rapadura como padrinho do que aquele filho de uma égua. Aliás, foi aquele filho de uma égua que começou as investigações que me aposentou, viu? Agora, por que o coronel tá perguntando? Ele anda me incomodando um pouco, não sabe? Eu não fui com a cara dele. A alma dele e a minha não bateram. Coronel, eu vou dizer um negócio pro senhor. A minha alma e a alma do senhor são gêmeas, viu? Porque quando minha alma encontra com a alma dele na rua, dá até vontade de vomitar. Você improvisa, nossa, foi improviso. Você tá bom, hein? Essa cena... Aliás, eu queria aproveitar e mandar um abraço e agradecer ao Bruno, né? Que foi quem escreveu, que é neto do Benedito Rui Barbosa, né? Um moleque de 28 anos, né? Escreveu uma obra como essa daí. Mas essa cena aí, 70% foi improviso. Nossa, mas você foi super bem. E ficava nervoso ao contracenar com o Antônio Fagundes? Você sabe que eu ficava tranquilo com o Fagundes? Porque eu sabia, ele decora tão bem que ele vai decorar por mim e por ele. Fica mais à vontade. Nossa, mas vem cá, mas o Antônio Fagundes estava com o cabelo meio estranho ali, não estava? Então, eu até brincava com o Zé Américo, né? Aham. Ele falava assim que o Fagundes estava com a peruca do Raul Gil, a roupa do Falcão fazendo o Rei do Gado. A voz lembra o meu do Rei do Gado. Mas é marcante, né? O Fagundes é muito, mesmo. Senador, né? Bom... coloca aí umas fotos do velho Chico. Nossa,
O ruim é que eu não tenho pescoço. Oh, Rodrigo. Não, o pescoço tá aí, você sabe, né? Você sabe que o cara que não tem pescoço pra colocar gravata é terrível. Tem que ser em duas pessoas. Porque um toca o dedo... Aí, tchum. Ai, ai, ai. O Castelo Branco, o ex-presidente da República, ele tinha, a cadeira dele tinha um pino. Ele sentava e colocava a gravata e ele saía do... Gente, é uma maquiagem maravilhosa. O trabalho que foi feito... No... Gente, é a roupa do Falcão mesmo. Impressionante. Ai, ai, ai. Dira Paz é uma pessoa maravilhosa. É, não, maravilhosa. Também decorava fácil, né? Dira Paz é uma pessoa humilde, simples, sabe? Parceira. Ela se coloca muito à disposição para te ajudar Cerrado. Na cena. Marcelo Cerrado. É o que eu vou... O Vereza, um amigaço que eu ganhei, o Marquinhos Palmeira. Olha, nossa, quanto tempo para fazer essa maquiagem, por favor? Era uma hora e pouco. Todo dia? Todo dia. Ah. E é látex, né? Eu sei como é que é. Eu, como eu sou pobre, eu falo látex, né? E dá a impressão que estava colocando uma camisinha. No... Eu me sentia um cara de pau ali. Porque... Daí ela tava de chica, né? É. Toda vez que faziam aquele trabalho em mim, eu falava, vou entrar de cabeça que eu tô protegido. E não é um tal de estica, volta, né? Não, mas ali era feito de uma forma que não tinha como retroceder mais, não. Entendeu? Era 1h20, 1h40, trabalho de artesanal mesmo. Artesanal é bom mesmo. Aquilo como eles fazem, né? Eles são muito bons, muito. Né? Muito. Não é à toa que é a novela número 1 no mundo, né? Então, a tecnologia que eles têm, o material que eles têm, enfim, eles são... Eu fiquei impressionado. Eu achava que eu conhecia o tamanho da Rede Globo, mas eu não conhecia, é não. É impressionante mesmo, a teletramaturgia. Fantástico. E você também ficou muito próximo do Carlos Vereza. Meu amigaço. Cara genial, cara que te ensina muito. Ele também entrou na novela para substituir um outro ator que veio a falecer. É. Assim, porque na verdade, assim, para a segunda fase, Luciano, só iriam três pessoas, né? Que era o Chico Criatura, porque ele tinha uma ligação mística com o Rio São Francisco. É, o padre, porque naquela época só o padre vivia até 100 anos. Entendeu? É, e, no caso, a encarnação, porque tinha ligação com as gerações. Né? E acabou que eu fui para a segunda fase também. Né? E que foi uma surpresa até para mim. Eu lembro que eu tinha feito o programa do Jô. E durante 8 minutos nós falamos o fato de eu não ir para a segunda fase. E ele, pô, mas você deveria ir, que você foi muito bem e tal, mas não pode, não, a obra não permite e tal. E aí, na semana seguinte, me chamaram. Ligaram? Mas não tinha ido para o programa do Jô, tanto é que teve que cortar esses 8 minutos. Mas te ligaram para falar de novo? Você achou que era pegadinha ou não? Ligaram, dessa vez você sabia. Né? Aí me ligaram para eu ir na Globo aqui em São Paulo, porque eles queriam falar comigo. Eu fui. E aí eles falaram que... Né... Foi muito bem... Teve cartas, e-mails e tal, pedindo para que eu voltasse. Foi você que mandou, vai. Eu estou com o punho doendo até agora. Boa ideia. O Luciano começou a mandar... Não é? Foi você que mandou, mandar e-mail aqui para o programa. Mas foi a tia feia, a prima feia, a irmã feia, todo mundo mandando e-mail, a família inteira. Aí eu fui, né? Fui e liguei na produção do jogo e falei, escuta, vocês falaram que eu colocar o programa na íntegra, vai ter que cortar, porque eu vou voltar para a novela. Olha que maravilha. E aí não tinha como eles colocarem o programa naquela semana, porque já estava... tudo programado. Aí tiveram que cortar 8 minutos. Teve um pedaço que viralizou no Brasil inteiro, que quando me ligaram para fazer a pré-entrevista, a menina falou assim, escuta, é o último ano do Jô. Você tem alguma coisa que você nunca falou em programa nenhum, lugar nenhum? Eu falei, eu tenho a minha relação com drogas, né? Eu falei, mas, nossa, você teve relação? Tive. Mas você falaria disso? Falo, não tem problema. Nossa, você vai confiar? Claro, falo, até bom para os jovens, né? Né, ver a experiência, tal. E aí começou a entrevista, o João não me perguntava, né? Uhum. Aí eu falei, João, aí eu tive um envolvimento com droga. É mesmo? Que tipo de droga? Eu falei, mulher feia. meus amigos, por exemplo, eu cheio de amigos bonitos em Mauá. Eu era o único feio, cara. Aí tem que trabalhar bem? Você tem que ser bom de conversa, filho. Tem. Meus amigos já chegavam com a beleza. Eu chegava meio de lado, assim, meio... Falei, deixa eu ver sua cara. Não, depois, vamos conversar. O talento. Ai, gente. Mas vem cá, mulher, você... eu pegava mais mulher do que os amigos bonitos que eu tinha. É mesmo? Por quê? Porque quando elas não davam pra mim por amor, eu dava de dó. É. E caridade. Tinha umas que tinham uma piedade de mim lá. Fazia que era trabalho muito... beneficente. Era. Caridade. Doação, né? Ai, que peninha. Que peninha. Caridade.
Mas caridade vale também, vai. Eu tô aceitando. Não é? Tô aceitando. Aliás, eu vou fazer um show em prol da Casa do Nordestino esses dias, que é onde mora eu, mamãe, meus irmãos. Entendi. Não, dia 30 agora eu vou estar no Guarujá. Muito bem. Dia 30. Agora, você tanto não sabia que você ia para a segunda parte da novela que você fez um vídeo se despedindo. A volta dos que não foram, coloca aí. Mas aquele vídeo lá já foi no último capítulo que eu fiz. Vocês, mas eu sei. Não, sem discurso. Você tá gravando, cara? Sem discurso. Eu sei que o maior presente que eu posso dar pra vocês é a minha ausência. Que vocês sejam felizes sem mim. Tá com o chapéu de tiririca. Não pode chorar, né, gente? Não pode chorar. Já chorou. Eu quero entrar nessa cena, Dira falou. O último capítulo da novela, é isso? Foi. Aquela foi a gravação da última cena que eu fiz, que era quando eu estava fugindo com o Saulo, né? A gente estava fugindo da prefeitura com os documentos e a mulherada pegou a gente. Foi a última cena. E a Dira, foi gravado no telefone da Dira isso aí, porque ela queria guardar, né? A Dira foi uma pessoa fantástica, né? Tanto é que ela falou, eu queria entrar nessa cena. E realmente é emocionante, porque a gente fica convivendo como se fosse uma família mesmo. Você fica ali oito meses, né? Quanto tempo você ficou? 6 meses. Nossa! E você, diariamente, por exemplo, eu contracenei 2 vezes com o Domingos só, mas era o cara que eu mais ficava todos os dias. Era com ele e com Vereza, porque a gente ficava no mesmo camarim. A gente gravava em setores diferentes da cidade cenográfica, mas a gente ficava no camarim. Então, eu chegava de manhã, aqueles carrinhos que ia buscar na portaria, pegava também o Domingos, né? A gente já ia junto ali. E o Domingos era um cara hiper humilde, né? Um cara fantástico. Que loucura isso que aconteceu com ele, né? Porque ele tinha de tamanho, ele tinha de bondade. Que loucura isso, né? Professor de educação física, tenente do exército. Ele era de circo. Trapezista. Ativo. Assim, ele era mais preparado que um salva-vida. Olha lá, com meus filhos, ele trabalha aquela ele foto antes, com meus filhos. Que loucura essa história, né? É, alto, grande, forte. Bonito, um cara... Né, bonito. Um excelente ator, no melhor momento da carreira dele. Gente, né? Esse negócio até hoje eu não entendo. Olha lá, meus filhos. Nem parece, né? Que eles são meus, né? Seus filhos lindos mesmo, nossa. Você roubou, né? Não, os caras falam assim, puxou a mãe. Falou, o pai, né? Vai saber. Parece com você, mas neles fica bom. Só que não. A minha filha parece comigo, mas é bonita. Você vê como Deus é perfeito. Pois Deus é. Começou o projeto em mim, aí viu que deu bosta e falou, vou começar de novo. Ela é linda, menina. Muito bonita, sorriso. Tô bem feitinha. Esse menino também, lindos filhos. O menino é bonitaço também, né? Agora, essa história dele foi uma história triste, então, que ninguém entende muito bem. A gente tava no carro, eu e a Lucy Alves, né? A gente gravou a última cena no Nordeste e ia para gravar no Rio de Janeiro o restante. E jantamos juntos. Eu, a Lucy Alves, a Camila Pitanga, o Domingos, e tinha mais o pessoal na mesa e tal. Aí eles falaram que iam gravar, a gente vai gravar amanhã, depois nós vamos tomar banho no Rio, vamos? E eu era viciado no Rio São Francisco. Todo dia eu tomava banho no Rio São Francisco, todo dia. Aí... chamaram a gente para ir. Falaram, não, a gente vai embora amanhã. Nós vamos pegar o voo. Eu vou para São Paulo trocar minha mala, né? E a Lucy vai para o Rio de Janeiro direto. Saímos do hotel meio-dia. Aí eles chegaram 1 hora da tarde. Se trocaram, foram almoçar e depois foram tomar banho. Eu acredito que foi congestão no Domingos, porque ele tinha acabado de comer. Ao mesmo tempo... ele não conseguia nadar. Porque a Camila falou para a gente, que falava, Domingos, vem. Ele falava assim, eu não consigo, sai daqui. Ele não conseguia. Então, eu acho que era o mal súbito que estava. Porque a congestão, muita gente brinca, mas a congestão só dá uma vez. Ou mata ou aleja a pessoa, não tem essa. Você comer e entrar debaixo do chuveiro é uma coisa. Agora, você entrar num rio ou num lago... Onde... Será que tem isso mesmo? Tem. Mas por que é a congestão? Porque o sangue concentra. Entendeu? Que tá para fazer a digestão, mas aí você não consegue nadar? Para triturar os alimentos. Então, quer dizer, você não consegue... Talvez ele pegou também uma corrente, né? Então, ali tem... como é que foi o nome lá?
Esqueci o nome, corrente. Já morreu 64 pessoas, ali. Pô, então, morreu. Então já era conhecido. Vocês, e vocês nadavam lá sempre? Não, mas eu nadava no outro local. Onde eu nadava não era onde tinha pedras, né? Entendi. Era um local... Mas ela conseguiu se salvar, uma coisa de louco. Ele realmente deve ter pego... Uma... É, mas é o que eu estou falando. É, ela conseguiu sair e ele não. Sendo que ele muito mais preparado que ela. Entendeu? Só que assim, vocês quando vão comer, vocês comem duas folhas de alface, uma rodela de tomate e ainda faz, ai, comi muito. É verdade. Entendeu? Ele não, ele batia um pratão, filha. É verdade. Entendeu? Então eu acredito que foi congestão, não tem outra explicação. Se bem que tem o seguinte, Luciana, a única certeza que a gente tem da vida é a morte. É verdade. Entendeu? Então quando, eu acho que era o dia dele mesmo. Às vezes tem... Ou a gente nem sabe, talvez ele tenha tido alguma coisa. Porque tem uma coisa, o Shaolin, por exemplo, que era um excelente humorista, né? Ele ficou 5 anos numa cama, cara. É verdade, não é então, legal. Então, aquele dia que teve aquele acidente drástico, quer dizer, trágico, não era o dia dele morrer. É. Mas a gente não tem o dia para ficar numa cama. Schumacher está numa cama. Nossa. Até agora. Nossa! Não, e detalhe, na história do Schumacher foi um acidente bobo. Ele não estava nem muito rápido, ele estava em pé, caiu, bateu a cabeça. Você vê, correu o risco de vida a vida inteira e quando foi pro lazer... É. Você conviveu com pessoas brilhantes, você né? Você tá doida pra falar que me ama, não tá, não? Nossa, tô apaixonada. Você já namorou com um cara feio? Prefiro não comentar. Já! Ei. A vantagem, Luciana, não tô falando do Marcelo, não. Marcelo é um cara bem apanhado, parece que ele apanhou bastante. A vantagem da mulher ter um cara feio é que ela vai ter exclusividade, gente. Ah, acho difícil. Até os feios estão saindo, viu? Não. Tá difícil. Tá, você acha? Oh, hoje em dia tem mais essa, não. É mesmo? Oh, oxe, do jeito que tá difícil arrumar homem feio, bonito, baixinho, alto, gordo. Oh. Tô brincando. Mas olha, você já conviveu com pessoas brilhantes, né? Pessoas incríveis. É, eu sou muito grato a Deus. Eu sou muito temente a Deus, sabe? Eu sou católico, eu acho que a religião não é o que vai levar ninguém pro céu. Mas Deus é maravilhoso. Tá, mas eu vou te fazer o seguinte, eu vou fazer você contar histórias das pessoas que você conviveu, topa? Topa. Por exemplo, minha história com... Olha quem chegou. Ei, Gugu Liberato. Que saudades. É, o Gugu foi o início de tudo no SBT, né? Que eu fui num show de calouros do Silvio. E... Adoro o Gugu. E aí o Valtinho Scaramuzzi me convidou para participar do... que naquela época era o Viva a Noite, que depois virou Domingo Legal. Ai, que aflição, olha pra cara do Gugu assim. Era o Viva a Noite, que depois virou Domingo Legal, que era legal pro Gugu, que ganhava uma fortuna. Pra nós era um domingo razoável. Ai, que bom. Mas foi o início de tudo. Fiquei 2 anos trabalhando com o Gugu. Fui pro Domingo Legal, onde o pessoal cantava e eu passava em câmera lenta, com a camisa do Brasil e tal. Você ia pra banheira? Fui, várias vezes. Foi bom? Peguei muita saboneteira ali, minha filha. Algumas palhas de aço também. Fez a faxina. Vai, vai embora, Gugu. Hoje tá fora de moda, né? Obrigada, Gugu. Obrigada. Hoje tá fora de moda. Alô, Gugu. Obrigado. Quero ver. Deixa eu ver mais um. Mais uma pessoa que você lidou muito. Olha quem tá chegando. Poxa. Olha. Tudo bom, Rodrigo? Rodrigo. Bem. Olha o Rodrigo. O Rodrigo foi um... Eu cheguei no Nordeste, eu não tive tempo de me preparar para a novela, né? Nossa, que aflição do Rodrigo. O olho dá uma aflição, né? É. E aí eu fui para o Nordeste para gravar. E a primeira cena era justamente com o Rodrigo Lombardi e com o Chico Dias. Aí eu cheguei e falei, Rodrigo, eu preciso muito de você, cara. Pô, você é o Batoré, você não precisa de mim pra nada, cara. Ele deve ouvir isso muito, né? Hã? Ele deve ouvir isso toda hora. Aí... Ele falou, você é o Batoré, você não precisa de mim pra nada, cara. Eu falei, não, preciso sim, cara, eu vou gravar. Ele falou, mas você vai fazer o quê aqui? Eu falei, eu sou o delegado. Pô, você vai ser o delegado? Eu falei, sou eu. Pô, então você vai contracenar comigo? Eu falei, então, por isso que eu preciso de você. Ele falou, mas qual a sua preocupação? Eu falei, decorar, cara, eu tenho dificuldade pra decorar. Eu sou igual ao computador português, eu não tenho memória, eu tenho uma vaga lembrança, né? Eu falei, não, cara, fica à vontade. Você quer bater o texto? Quero. Aí começamos a bater. Ele ficou o dia inteiro comigo. A cena era uma cena curta, mas era a primeira cena. E demorou muito. Né? E demorou muito pra chegar. E aí a gente bateu... Aí vai ficar nervoso, né? Tomamos café pra caramba, tal, conversamos muito. Ele falou que era meu fã. Ele falou que o personagem que ele fez no Meu Pedacinho de Chão foi fisicamente
se inspirou no Batoré. O Rodrigo é muito ligado com a comédia. Ele sabe, é muito humilde, sabe tudo, né, ele cara? Ele sabe tudo de comédia. Ele sabe, ele é muito humilde. Aliás, acho que ele jogou vôlei em Mauá. Ele imita também todo mundo bem. Não sei se ele fez isso. Então, ele falou que o biotipo do Batoré ele usou no meu pedacinho de chão. Vocês ficaram quanto tempo no Nordeste? Ah, eu fui várias vezes pro Nordeste, né? Porque a gente ia lá, gravava e voltava pro Rio. Mas tipo quanto tempo? Ah, eu acho que uns dois, três meses, eu acho. Bastante. Obrigada, Rodrigo. Obrigado. Obrigado, Rodrigão. Então é um cara que me deixou muito à vontade. É um cara, assim, que foi muito generoso comigo. Quem está chegando agora? Olha quem tá vindo. Ai, má. Queria tanto ter casado com uma filha sua, filho. Então... Tem um monte, né? Fiquei um monte. Tem seis. Agora já não tem mais nenhum, não sobrou nenhuma. O Silvio é fabricante de artigos finos para homens. É verdade, mas agora não sobrou nenhuma. Não, né? Então acho a Patrícia lindíssima. São todas bonitas, sim. É. A Patrícia é a mais bonita de todas, não é? Tem a Cíntia também, que é muito bonita. Acho que cada um tem uma beleza ali. São bonitas as meninas, talentosas. Gozado, família de pobre é tudo feio, né? Família de rico, mesmo que tenha feio, é que tem uma beleza diferente. É exótico. Interessante. É exótico. Interessante. O Silvio é o melhor patrão do mundo. O Silvio é um cara que... Eu lembro quando eu entrei no SBT, que era na Vila Guilherme ainda, e tava tendo greve, né? Do Métier televisivo. E todos queriam gravar o programa do Silvio. Ninguém queria fazer a greve. O Silvio falou, não, vocês vão ter que parar para respeitar. E isso em solidariedade aos companheiros de profissão de vocês que ganham menos em outras emissoras. Então, quer dizer, se eu visse um cara aqui, né? Então, assim, tudo que eu tenho eu devo ao Silvio. Eu comprei tudo na loja da Macavi, entendeu? Fiado. Paguei devagarzinho. Parcelas, Obrigada, Silvio. Olha quem está chegando. Falcão? Falcão ficou baixinho, Falcão. O Falcão encolheu. Falcão. Olha o tamanho da caixa d'água, olha o tamanho da cabeça. Isso é uma... Cabeção. 18 mil litros, essa caixa d'água aí. Ele também fez uma homenagem, né? A música que é Ô Gente Feia, né? Ele é. É legal. O Falcão é uma figura emblemática, né? Povo feio, povo feio. O cara é fantástico. O Falcão, nós gravamos uma minissérie agora, que foi Cine Hollywood. Olha. Cine Hollywood. Mas o Falcão, eu tenho amizade com ele há muito tempo. O Falcão, o Caju e Castanha são vítimas. Toda emissora regional, que eu gosto muito daquele formato talk show, que é o que tá acontecendo aqui. Então eu faço em algumas emissoras regionais. E aí eu convido sempre o Falcão, o Caju e Castanha, são minhas vítimas, né? Falcão é uma figura emblemática, arquiteto formado. Ele é formado. Brilhante. Enfim, é um cara, um desses nordestinos que a gente tem orgulho de ter por perto. Vai embora, obrigada, velho. Falcão. Tem mais uma pessoa para entrar. Mais um celebrity. Olha, o Carlos Alberto. Aí sim. O Carlos Alberto veio aqui com a nova esposa, eu Renata. Vi. E máquina, hein? Ele é demais. Vai encher o pé ali, hein, filha? Eu, hein? Eu acho que ela tá colocando ele na linha, hein? Tá. Ela tá mais magro. É médica, né? Ela é médica, né? O Carlos Alberto é um cara que se cuida muito, né? Agora então com a médica do lado. Isso é uma boa ideia, né? Eu assisti o programa, Luciano. Eu assisti o programa. Ele falou que precisava de um remedinho, né? E você sacaneou muito. É abafa. O Carlos Alberto, a história que eu tenho com o Carlos Alberto, quando eu estava no Viva a Noite, fui pro Domingo Legal, aí eu fui falar com o Antonino Seabra, que era quem dirigia a praça. Eu falei, Antonino, deixa eu trabalhar no programa aí. Ele falou, mas, cara, aonde você vai entrar? Eu falei, pô, eu fico lá no barzinho, lá, figurante. Eu falei, cara, eu colocasse figurante, cara, que eu já fazia show em teatro, né? Tanto é que o pessoal pergunta, ô, Batoré, você faz show sozinho? Eu falei, não, de vez em quando vai alguém assistir. E aí... Ele falou, eu falei, não, mas é lá que eu quero ficar, eu quero começar ali, pô, porque eu não tenho nenhum personagem e tal. E ele me colocou como figurante, eu fiquei 5 anos como figurante. Eu entrava quieto, saía calado, né? E eu nunca deixei de agradecer a Deus. Toda vez que encerrava o programa, eu ia lá atrás, fazia minha oração e tal. E um dia o Carlos Alberto tá saindo e ele me viu fazendo a oração, ele mandou me chamar no camarim. Eu já fui chorando, achando que ia ser mandado embora, né? Aí ele falou, cara, como é que você... Tem o elenco de primeira linha, segunda linha, tem o elenco de apoio, tem os caras bonitos, tem o balcão e depois é que vem você, cara.
Falei, tá, eu sou o garçom. Ele falou, e você ainda agradece a Deus, cara? Eu agradeço. Agradeço pelo fato do programa ter saído bem feito, por eu estar claro. Aqui. Eu estou muito perto do que eu almejo. E toda a gravação eu media 7 passos até o banco. Falei, no dia que eu sentar aqui, nem a graneiro me tira. Né? E ele? Aí ele falou, cara, enquanto houver um, enquanto tiver um Nóbrega na televisão, você jamais será um cara desempregado. Olha. Foi que legal. Aquilo me deu uma certa segurança, mas eu não queria ser garçom o resto da vida, né? Claro. Aí depois eu comecei a fazer show em concentrações de time de futebol, São Paulo, Palmeiras e tal. E aí um dia ele... Aí eu fui no show de calouros de novo, ganhei troféu, prêmio máximo e tal. Aí um dia ele me chamou e falou, vamos ver o seu personagem. Fica tranquilo que se der errado a gente faz de novo. Aí foi. Gravei de primeira. Eu lembro que ele falou, até hoje eu lembro que ele falou assim, nasceu a criança. Aí eu falei, sem piadinha, mas agora tem que amamentar. Boa. Obrigada, Carlos Alberto. E aí foram 11 anos, yes, né? Foram 11 anos. Eu fiquei anos. 5 anos como figurante, mais 11 como bateria, são 16 anos. Ah, maravilha. Nossa, então, é. Você vê que às vezes, quando a pessoa espera, né, chega no final a grande vitória, porque 5 anos de espera... É, eu cheguei à conclusão, Luciana, que todo mundo fala que querer é poder, que eu não acho. Eu acho que querer é um desejo, buscar é poder. Verdade. Né? Eu sempre quis ser o que eu sou hoje, mas se eu não buscasse ser, não seria. Então, assim, Deus é maravilhoso, mas ele faz a parte dele, e depois você fizer a sua. Porque isso é uma parceria, né? Tem, a lei tem que trabalhar, não pode ficar em casa esperando. É verdade? Se você fizer a sua parte e eu não fizer a minha, ele não vai vir me ajudar, claro. Vai ajudar você. E aí ele te deu o livre-arbítrio. Então, se você não quiser, nem ele consegue te ajudar. Vocês tiveram um desentendimento? Não é um desentendimento direto. Artístico, não. Talvez? Não foi quando eu fui renovar meu contrato, falaram que eu não ia ser renovado e tal. Aí eu perguntei para a diretora na época se o Carlos Alberto sabia. Ela falou, foi ele que colocou o seu nome. E quando eu fui falar com ele, ele só baixou a cabeça. Se ele tivesse falado que não, a gente não tinha se desentendido. Não discuti nem nada claro. Com ele. Até porque eu tenho um respeito muito grande por ele. Até porque é um cara que faz parte da minha vida. É um cara que eu não tenho como não citá-lo. Ser agradecido, claro. Claro, eu tenho eterna gratidão. E a gente ficou 13 anos sem se falar, por esse motivo. Porque eu achei assim que era sacanagem, era covardia. Até porque eu pontuava bem no Ibope, eu era um personagem de primeira linha, eu tinha uma história, eu criei um personagem para a praça, eu não levei o personagem para lugar nenhum, entendeu? Mas se ele tivesse me falado que não foi ele que colocou o nome, ou que ele teve que colocar, né, por uma contenção de despesa, eu teria entendido. Mas a gente... Depois fez as pazes. Nós fizemos as pazes aí, graças a Deus. Que bom que fizeram as pazes. A gente se fala... E vou torcer muito por ele, que tá com a mulher novinha, né? É, opa! Você, Carlos Alberto, tô torcendo pra você! Repita, Carlão! Bom, eu tenho aqui algumas imagens. Coloca aí, por favor, da praça. Sabe que às vezes eu encontro pessoas, casais na rua, que fazem 14 anos que eu saí da praça, né? E às vezes o casal está com um filho de 8, 9, 10 anos. Filho, isso aqui é o Batoré. O filho, eu não conheço, pai. Como não conheço? Aqui é o Batoré. Eu falo, calma, pô. Quando eu saí de lá, ele não era nem espermatozoide ainda, imagina, né? Ele não me conhece mesmo, né? Mas os pais me conhecem. Agora eu gravei no Multishow. Acho que eu gravei 11 programas com o Batoré. Olha. No Multishow, né? E aí agora tem a internet, né? Então é essa... E as pessoas te chamam pelo nome do personagem? Me chama de Batoré até hoje. Eu já incorporei o nome personagem. Do personagem pra mim. Tem mais mesmo. Uma cena? Coloca aí, por favor. Chegando, meu considerado Carlos Alberto. Grande Batoré!
Como é que foi o teu feriado? Foi razoável. Como é que houve? Porque o pessoal lá do maior resolveu visitar vesgo, a caverna do diabo. Ah, vocês foram à caverna do diabo? Se falar que a caverna do diabo é onde eu moro, vai ter briga aqui. Pensa que é bonito ser fé, rapaz. Pensa que é fácil. E pra ficar vesgo é difícil? Hã? Pra ficar vesgo. Ai, que aflição. O meu personagem não tinha nada de artificial. Ele era vesgo? Tinha gente que achava que eu colocava enchimento na bunda. Eu falava, na bunda jamais colocaria alguma coisa. Não. Né? Os bracinhos tudo torto, porque eu andava, né, todo vesguinho com o olho... Ai, que aflição. E o gozado é que eu consigo fazer um olho reto e o outro torto. Ai, só um torto. Não é os dois, um desconfiado. Dizem que se bater o né? vento, fica assim pra sempre. Ah, fica, já vi essa história. Mas nem o vento se aproxima não da minha tem figura. Isso. Simpatia, né? Eu vou bater o vento aqui, peraí, vai lá. Ai, que Pelo amor. Que tem a mulher que é tão vesga que a lágrima escorre no olho, né? Sai de um olho e escorre no outro. É. Não, tem um olho desconfiado do outro. Como é que você inventou esse negócio todo torto? Hã? Como é que você inventou todo torto? Então, eu na verdade, assim, eu criei o personagem Batoré, eu queria criar um anão. Mas não tinha como, né? Como é que você encolheu? Eu tinha que diminuir meu tamanho. É, isso que é. Um anãozinho, eu queria criar um personagem, um anãozinho. É, mas aí... Mas eu tinha que diminuir meu tamanho, né? Então, quer dizer, eu tenho acho que 1,74. Aí eu tive que envergar as pernas, os bracinhos. Mas tinha um cara lá perto da minha casa, o Louro, que ele andava... 40% do Batoré, que ele andava assim, ó. Aí você só aumentou um pouquinho. Ele tá assistindo agora e me xingando, com certeza. Ele não sabia. Tanto é que eu imitava ele, a mãe dele pensava que era ele. Você não foi pra escola hoje, cachorro? E era eu. E aí ele tentou se matar umas 3 vezes. Que horror. E eu não deixei, coisa que eu me arrependo até hoje. Não, porque depois ele passou a trabalhar comigo, né? Depois que eu lancei o personagem, eu peguei ele pra trabalhar comigo e ele ficou comigo, trabalhando um tempão, né? Eu ia fazer show aí no Brasil ele se matou, ele ia né? comigo, ficava hospedado no mesmo hotel, enfim. Ficou trabalhando comigo, né? E aí eu falei, mas você vai se matar por quê, cara? Ele tentou se jogar de um barranco lá em Mauá, que tinha acho que uns 15 metros, cara. Oh, não. E apesar dele não é tentar ser... se matar, é tentar e não conseguir. Não, ele, eu acho que ele pensava que ia voar, porque ele tinha as orelhonas meio grandona. E eu não deixei. Eu falei, cara, você podia ser pior. Mas você tava lá? Tava, ele era meu vizinho. Tá, aí você falou, podia ser pior? Ele falou, eu vou me matar, não sei o quê. Todo mundo fica tirando sol. Eu falei, cara, você podia ser pior. Ele falou, como? Eu falei, você podia ser assim. Aí eu entortei tudo. Ah. E aí ele olhou, viu que realmente ele podia ser pior. É, podia ser pior. Aí foi quando eu fui criar o personagem, eu lembrei. Eu Opa. Não vou conseguir fazer o anãozinho. Aí eu lembrei dele. E fui envergando. Coitado, tá te odiando tal. Agora. É, aí ficou o Batoré. Boa. Tá te odiando agora, você sabe. Você tinha uns bordões, né, que você fazia, tinha, né? Tinha. Pensa que é bonito ser feio. Boa, é. Teve um negócio... Que era o nome do teu show, né? Hã? Que era o nome é do o nome teu show. É o nome de um show, é. Pensa que é bonito ser feio. Tinha o aparaô, né? Aparaô! Né? Que era uma expressão de autodefesa do Batoré. Aparaô. Tinha gente... aquele que era, o papo tá bom, mas eu vou ficar mal um pouquinho aqui. Esse cara chato, o cara... É. Eu era figurante na praça, e o cara falou, Batoré, não vai mais na casa desse pobre. Nunca tinha ido na casa dele. Corri, agora televisão não vai mais na casa desse pobre. Falei, domingo você vai estar em casa? Vou lá domingo. Pô, vai lá que eu vou aproveitar, vou matar um frango. Falei, que o frango tem a ver com isso? Sabe porque eu vou lá pra matar o frango, pô, né? A gente come os ovos, só os ovos. Aí eu fui na casa deles. Aí começamos a assistir o programa do Silvio Santos à tarde. 8 horas da noite, começou aquela sessão de filme, às 10. E a mulher dele já encostou nele. E o menino já cochilou, eu ali. Aí vira e mexe e fala, bom, o papo tá bom, mas... Não, fica mais um pouquinho. Falei, tá bom, vou ficar. Fui ficando. Saí da casa dele, 4:30 da manhã. Nunca mais esse homem quis que eu fosse na casa dele. Eu encontrei ele na semana seguinte. Falei, você vai estar domingo em casa? Falei, não, vou viajar. Aqui nosso convidado sempre ganha memes. Que agora tá no... tudo vira meme, né? Tá ligado? Na internet. É, tudo vira meme. Então a gente já fez um aqui, tua homenagem, que é Batoré no Salão de Beleza. Paraó. Você sabe que a minha cabeça, o cara cobra por tempo, né? É que nem minha perna que eu fiz a depilação, né? Ah, mas é outra sensação, né? É isso. Acho que sim. Ai, ai, ai. Vai ter. Você começou no Silvio Santos? Eu comecei no Viva a Noite. Eu comecei com Barros de Alencar na TV. Eu sou meio antigo. Eu já estou fazendo vestibular para defunto, pô.
É, filha. Eu comecei com o Barros de Alencar na TV Record. E era um programa assim... O Barros faleceu, né, agora há pouco tempo, né? E... Era na Avenida Miruna, 713. Eu lembro que eu estava no... O pessoal falou, ah, porque você está rico. Não, eu estou pobre, mas eu já fui miserável. Já foi pior. Eu saía, Diogo, eu pegava o trem em Mauá, descia na Estação da Luz, e eu ia da Estação da Luz até a Avenida Miruna, 713, que era a Record, no aeroporto, a pé. Tá, mas agora você tá chique, vai. Participar do programa. Como a pé? Quanto tempo demorava? Porque eu não tinha... Quanto tempo demorava? Ah, eu demorava acho que uma hora e meia, uma hora e quarenta. Nossa, porque não dava para pegar um ônibus? Mas eu era novinho, eu ia trotando. Não dava para pegar um ônibus? Dá, mas não tinha dinheiro. Mas é o que a gente fica no trânsito hoje para fazer esse trajeto, uma hora e meia. É. Não tinha dinheiro para pegar o ônibus? Não tinha condições. Eu fui criado, e eu cheguei em Mauá com 11 anos de idade. Lá em Mauá eu fui engraxado de sapato, fui vendedor de limão. Né? Tanto é que tinha a Dona Maria do Peixeiro, que era a maior fuxiqueira da vila. Já faleceu, já a Dona Maria do Peixeiro, gente boa. Ela uma vez falou assim, ô Batoré, me dá um saquinho de limão? Eu falei, Dona Maria, acabou. Eu falei, pela cara chupou tudo, né? E eu não tinha condições, né, era pobre, a gente tinha uma condição meia... Era difícil. Difícil. Mas agora difícil. Você tá chique, tá com talk show na internet. Eu não posso reclamar, não. Eu sou um cara muito, muito feliz. Muito feliz. Era uma televisão local, não era uma TV local? É, eu tava fazendo Sorocaba, parei agora porque eu tava gastando 2-3 dias para fazer o programa. Então, esse negócio de fazer show o Brasil inteiro, viajar e tal... Mas é um formato que eu gosto muito, talk show. É um formato que tem que ter em todos os canais. Tem que ter porque é uma forma mais amena de você dar uma entrevista, é uma forma mais light, é uma forma mais gostosa de... É, eu gosto, eu suspeita. Não, eu tô muito honrado de estar aqui hoje. Tá muito gostoso mesmo. Mas agora, você também... Gente, me falaram que você foi jogador de futebol? Foi. Hoje eu jogo praga, bom? Pedra. Era... Mas era bom no futebol? Eu fui medíocre. Justo. Justo. Não, eu joguei, até que joguei bem. É que, na verdade, assim, eu tive uma contusão com 21 anos de idade. Eu tive que parar de jogar futebol muito cedo. Né? Eu tive os dois tornozelos trincados. Como? Eu tive que ficar engessado da cintura para baixo. Como assim? 3 meses. Tá falando sério? Sério. Como? Engessado, fiquei engessado. Mas por que fazia isso? Um carrinho de mão. Aí no banheiro os caras me levavam. Mas ninguém faz assim. Isso mais, como não. Assim? Então, mas hoje não... Naquela época não tinha um Joaquim Grava, né? É. Hoje tem um Joaquim Grava que pegou aconteceu? O Maicon Leite, com o joelho moído, e o cara tá jogando bola até hoje. É verdade. O que aconteceu? Um carrinho. Qual carrinho? Um carrinho por trás. Que A pessoa vem com o pé? É. Carrinho é quando o cara vem correndo e enfiou. E aí os dois? Com os dois, o cara... E aí trincou os dois tornozelos. Quer dizer que hoje é uma contusão simples. Você ficou engessado? Fiquei engessado 3 meses. Não. Era. Parecia uma calça de gesso com um buraco. Mas peraí, mas por que que... O que tem? Mas foi no... É porque você tem que inutilizar, porque o peso do corpo vai no tornozelo, né? Então você tem que imobilizar. Entendi. Mas pensa no lado bom, ajudou para compor o Batoré, né? É bom. E pra ir no banheiro, memória emotiva, cara. Memória emotiva. Pra ir no banheiro era nossa, terrível. Não, banheiro. Não acredito que tinha banho. Não dava. E pra tomar banho? Eu ficava assim, ó. E o banho? Então, ai, era nojo. Banho quando molhado. Não, mas ficava limpinho. Ah, assim para, também. Bem ruim, não, vai. Não. Ele também não ia dar tanto trabalho, que ele não tem esse tamanho todo, né? Gente, eu tava 4 banhos por dia, ia ser meio estressante isso. Não, meu mas Deus. É... Mas tudo bem, deu tudo certo depois. Tudo, graças a Deus, tudo certo. Eu tive que parar e eu tive que escolher uma outra profissão na minha vida, porque, assim, tem duas coisas que eu jamais terei coragem de fazer na minha vida, que é justamente acordar cedo e trabalhar. Isso é uma coisa que não está em mim, entendeu? Eu também não gosto de acordar cedo. Eu respeito quem faz isso, mas procuro nem andar junto para não ser confundido. Eu também, né? Eu também não gosto de acordar cedo, mas agora acordar cedo é comigo. Às vezes tem que. Tem que. Eu durmo muito tarde. Eu também. O meu horário é trocado. Não é que eu durmo muito, que eu durmo meu horário trocado. 3. Às vezes é 4 horas da manhã, eu não dormi ainda. Entendeu? Me liga essa hora. É, vou ligar. Então... Dá desespero, né, quando você não dorme. Não, eu não. Eu tô cara, bem. Sempre tem a galera da noite que a gente liga. Tem. A geladeira é que mais sofre. Nossa, é bom comer de madrugada. É. Bom. E a gente não escolhe muito, porque as opções são poucas, tem, né? É o que tem. Ou você come alguma coisa, você vai deitar com fome. Então, eu vou comer alguma coisa, entendeu? Mas é maravilhoso, é maravilhoso. Mas olha, já que você é bom de futebol,
Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui um futebol em câmera lenta. Pra você lembrar os seus tempos de jogador, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Coloca aí. Olha só, olha o que eu tenho aqui, ó. Ô, Lu, ô, Lu. Ah, eu vou precisar de alguém pra chutar a bola pra mim. Por quê? Pra poder eu fazer a jogada, né? Ah. E pode ser um Cabo Man. Pode ser o Diogo? Pode ser o Diogo? Pode ser o Diogo, pode ser o Diogo. Pode ser o Diogo. Opa, vamos lá, chamou o craque. Vai ser um privilégio o Diogo chutar a bola. Nome de jogador, Diogo, né? É, Diogo. Diogo. Bora lá. Tinha que precisar de um cabra feio e o Diogo. É Diogo e pode ser Diogo, né? De Diogo. Assim a gente quer compatível. O time sou seu fã, viu, cara? Eu sei que você... Então vai, eu sei que não vai pegar nada na sua vida, mas... Deixa eu só amarrar meu... Amarra a chuteira aí. Fala, amarra a chuteira. Botinha daquele aqui. Que é isso, gente? Pra não... Ó, primeiro o Diogo chuta, ó, olha aqui, ó. Pronto. Mas então, peraí, então ele vai chutar a bola no meio. Pode chutar. Lá, atenção. Foi. Pô, no saco não, velho. Chuta direito. Vai, ó. Pera aí. Vai. É, câmera lenta, Diogo. Esse tiro é muito bom. Gente, é muito bom. Agora um drible. Muito bom, muito bom. Agora olha o seguinte, ó. Sofre uma falta, sofre uma falta. Muito bom. Sofre uma falta agora. Gente, ele é muito bom nisso. Muito bom. Marca um gol. Marquei já. Tá, peraí. Comemora o gol. Muito bom, muito bom. Agora essa é boa, essa aqui é boa. Discute com o juiz. É expulso do jogo. Expulso do jogo. Muito bom, muito bom. Obrigada. Mas deu muito. Deixa ele terminar. Gente, ele é muito bom, cara. Adorei. Nossa, muito bom. Gente... Como é que faz isso? Você sabe que eu não sei como eu consigo fazer, porque eu não jogo mais futebol, eu não ensaio, eu não pratico academia. Eu tento fazer e dá certo. Deu certo. São aquelas coisas que a gente tenta fazer, dá certo, não tem como explicar. Muito bom. Como tem coisas que você tenta fazer certo e dá errado, e por mais que você explica, vai piorando. É melhor não falar. Um amigo meu, por exemplo, ele casou e foi passar a lua de mel numa fazenda no interior, né? E ele achava lindo aquela coisa artesanal de tirar o leite da vaca. E ele queria aprender, mas nunca tinha feito. Só que não fazia. Ele foi lá e... Pá. Quando ela apertou a tetinha da vaca, a vaca deu um coice com a pata traseira. Ele amarrou as duas patas traseiras da vaca. Apertou a tetinha da vaca novamente, ela com a pata dianteira jogou terra dentro do balde. Ele amarrou as duas patas dianteiras da vaca. Apertou pela terceira vez a tetinha da vaca, ela com o rabo derrubou o balde. Ele pegou o rabo da vaca, trouxe por cima e amarrou na ponta do chifre. Aí deu vontade dele fazer xixi. E ele, né? Nessa hora, a mulher dele saiu na porta da cozinha. Até hoje ele está tentando explicar para a mulher dele que ele não ia comer a vaca. Eu também teria pensado. Está bem estranho isso, hein? A vaca toda amarrada, ele com o negócio na mão. Vem cá, a sua família sempre foi engraçada ou só você que é engraçado? Ah, eu sou neto de cangaceiro, né? E é engraçado? O meu avô, ele foi... Ele era um moleque de recado do Lampião. Meu avô, ele não fazia parte do cangaço, ele fazia parte do cagaço, que ele era medroso. O meu avô, ele era tão cagão que ele vivia correndo. O tiroteio era do lado, ele corria pro outro. Tanto é que ele não saiu na história do cangaço. Quando foram escrever, ele não estava perto.
E assim, a minha avó era muito engraçada. Porque tem gente que tem veia cômica. Eu tinha uma veia cômica, que era minha avó. Muito engraçada. E meu pai também era engraçado. Meu finado irmão, muito mais engraçado que eu, mas não tinha coragem de subir num palco. Né? E tem umas fotos suas pequenas? Não tem? Coloca aí. Você não vai rir, né, de mim? Vou rir. Vai. Cadê? Olha que neném mais lindo. Bonitinho, bonitinho. Ah. Bonitinho, bonitinho. Se você ver meu filho, olha lá. A minha irmã... A gente já tá meio sem pescoço, hein? Não tinha pescoço mesmo. Não sobrou material pra fazer. Igual a minha ex-sogra, não tem bunda. Quando Deus fez a minha ex-sogra, não tinha material pra fazer a bunda. Ele fez o buraquinho aqui, vai embora, vai. Vocês continuam falando da sogra, até quando é ex, né? Mas é verdade. Não, outro dia, passando na rua, aí o cara falou, Batoré, fala uma coisa ruim. Eu falei, ah, minha sogra. Eu falei, não, de comer. Eu falei, a filha dela. Ok, esses são seus irmãos? São. Tá todo mundo cara assustado, Vera, ali. A Vera de Cabriúva. Cabriúva, essa do meio é a Vera, viu? Tá todo mundo com medo aí, alguma coisa aconteceu. Tá na época, né? Acho que era o regime militar. Regime militar tinha que tirar foto. Tá todo mundo com medo ali, hein? Eu sou o menorzinho ali. Tá todo mundo com medo. Era. Mas, rapaz, cadê as fotos dos seus filhos? Isso aí é melhor. Você sabe o que acontece? Cadê as fotos? Ele parece com você, mas é mais bonito. Ele é bonito. Ele é... O Ivanzinho é... Nossa, a menina. A Nina é linda. É. Realmente a menina. O menino também é uma graça. Isso aqui foi quando eles foram no Rio. Nossa, mas ó, vem cá, esse olho claro, eu não vou perguntar de quem não, tá? Que eu também tenho lá em casa, só sei, né? Uma mão de obra boa, viu? Olha, eu não sei o que foi, mas é organizado a pessoa que passou na tua casa. Não é? Não é? O cara tinha mão de obra boa, né? É, tá certo. Né? E vem cá, o olho claro abafa o caso, né? É que a minha ex-esposa, ela é filha de italiano, né? Sei. É. Eu contei essa lá em casa também, que meu filho tem olho verde. É. Boa. Olha lá, o filho do Shaolin. O Lucas, ele veio aqui. Luquinhas, é. Que lindo seus filhos, parabéns mesmo. Porque tem aquelas crianças que você fala assim, ai, que criança linda, vai ficar simpático. Ai, que... Você não vê meu filho que é lindo? Fala, nossa, cheio de saúde, né? Beijo a Deus, que criança simpática. Esse, o meu filho é meu melhor amigo, sabia? Muito legal. Eu consegui fazer, meu filho tem 11 anos, cara. Eu tenho um orgulho tão grande de conseguir transformar meu filho no meu melhor amigo. Incríveis. Minha filha está fazendo faculdade. Ela está com quantos anos? Está com 18. E agora, ela tem namorado? Tem, já me largou, isso né? Isso que eu queria saber, você não ficou meio nervoso? Ela levou o namorado em casa. Ah. Feio, o menino era feio. Puxou o pai. Ela puxou a mãe. Então, não, gostou que nem o pai dela. Então, mas ela puxou a mãe dela, o mau gosto. Aí depois melhorou um pouquinho, levou o último que ela levou em casa agora. Está melhorzinho. É, melhorzinho. Mas parece uma armação de pipa, manja? Aquela... Não. Só as varetas, só. O que, que é isso? Quer dizer o quê? Uma carcaça de grilo. Magrinho. Magro, magro. É melhor. Magro, magro, magro. Tanto é que ela falou, pai, isso aqui é meu namorado. Eu falei, filho, eu sofri tanto, tive que falar com o seu avô para pedir a mão da sua mãe. Você já chega defendendo um cara assim? Não é assim. Cadê o resto dele? Tá, se você amarrar uma linha no pescoço e no saco, você empina ele, igual uma pipa. Cara, magro, magro. Magrinho, magro. Mas isso é bom. Eu não sei, pra quê? Pra ela tá bom. Não, mas não me explique por que tá bom, não, que eu sofro. Tem que tomar banho de perna aberta pra não ir pro mal. Você não mandou ela tomar o ar pra você pegar ele de jeito? Não, eu dei uma dura nele. O que você falou? Eu falei, ah, rapaz, Fiz assim, já tá bom. Você falou? Só foi assim? Não adianta você brigar com a filha, que você vai perder a filha, né? Você brigou com ele, deu Não, ele sabe que eu sou um cara muito tranquilo, eu sou um cara assim, muito... Neto de cagaceiro. Não, mas eu sou... Eu falei pra ele, você só vai morrer, assim. Pode ser até rápido, vai ser torturado. Tá certo. Não, tá certo. Muito ciúmes da filha? Não, não tenho, eu confio muito. A minha filha tem a cabeça muito legal. Minha filha nunca gostou do que normalmente as meninas da idade dela gostam, de balada, não sei o quê. Sempre foi tranquila. Meu filho também, estuda muito, entendeu? São muito inteligentes. Tá fazendo faculdade de quê? De gastronomia. Ah, que interessante. Por isso eu tá confundo muitas coisas. Eu falo agronomia, eu falo gastronomia. Comida. É, comida. É igual a minha mãe. Minha mãe foi fazer aquele lá vem. Lá vem. A biópsia, né? Uh-huh. Eu falei, minha mãe, sua mãe tá bem? Tá bem, ela tá fazendo autópsia. juro por Deus que eu... Mas não, eu confundo muito. A minha ex-sogra, apareceu um negócio no sovaco dela, tiraram um pedacinho pra fazer a biópsia. Faz 5 anos,
E até agora ninguém descobriu o que é, porque ninguém consegue se aproximar do pedaço de chumbaco da velha. Bom, pelo menos ela tá viva. O urubu passa voando com asa só, com a outra ele tá pro bico, assim. Bom, depois dessa, Batoré, eu vou pros comerciais, as pessoas vão ficar com a gente, porque depois vai ter a caixa de improviso. Quero só ver se vai ser bom de improviso ou não. Já vi que é, né? Mas tudo bem, depois comerciais. Batoré, você sabe que eu, quando eu estudei teatro, que eu adorava, aliás, o que eu mais gosto de fazer é improviso, né? Então, eu adoro essa hora que a gente faz improviso. O improviso é tudo de bom. Até porque eu também não gosto de decorar, então improviso é ótimo. É, mas é... Pra você é melhor, porque você tá aí, né? É, pra mim é melhor que eu. Eu que vou, né? Vamos embora, vai. Bom, também eu quero tá, que se... Ó, eu quero que você, se fosse ó, outro, vai... tudo bem, entendeu? Mas ó, você vai começar uma história, eu vou incluir alguns objetos e você vai... Ah, eu assisti é, já. É, super fácil, vai, começa. Eu começo a história já? Qual é a história? É, bom, um dia eu tava passando pela rua e... Eu tô andando. E apareceu uma coroa. Eu falei, cadê as novinhas? Mas eu peguei a coroa mesmo. Aí o cara mostrou o salame pra mim. Ele falou, o que que eu faço com isso? Você pega isso aqui e vai pra pro carnaval, parada gay. E eu pude perceber que o cara era um cavalo. Opa, era grande negócio. O salame daquele não é um cara normal, né? Ainda bem... Né, que ele não escutou o que eu falei, mesmo com aquela ureiona que ele tinha, entendeu? Parece uma abanador de fogão a lenha. Aí eu mostrei o pau pra ele, de amassar macarrão, fazer pastel, né? E ele falou que ia arrancar o couro pra fazer tamborim, entendeu? A cuica, pescucu, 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 pescucu. Ai, como era grande. Saudade que eu tenho de mamar. Ô, mamãe. Eu só sinto que quando era pequeno eu não sabia mamar direito. Hoje eu sei. Mas aí tem que ter realmente uma colher de pau. Pra quê? Porque não adianta o pau sem colher. O nome é composto, entendeu? Porque naturalmente os ovos correm um certo risco, certo? É, porque se o pau... cair nos ovos, não é verdade? Você prefere muitas vezes ficar algemado do que com os ovos machucados. É mais sutil. Mas o meu vizinho era muito corneteiro e tudo cornetou pra todo mundo, entendeu? E ela era sádica. Melhor sádica. Ela era sádica, ela era sádica. Sádica. Né? E eu tinha que muitas vezes dar uma chicotada nela, na barata dela. Aí eu lembrei de quem? Do He-Man. He-Man que foi domingo na Paulista. Pelos poderes do gay que sou, eu queima a rosca! Mas na verdade, eu não vim domingo na parada gay porque eu gosto mesmo é de uma perereca. Você entendeu? E tá com a boca aberta aí. E pra terminar? Tá com a boca aberta. Pereca com a boca aberta. E na verdade é assim, isso aqui é um presente que eu não gostaria de ganhar, porque isso aqui geralmente acompanha um caixão. Ô, Diogo, engraçado esse rapaz, hein? Demais, eu sou fãzão do Batoré. E tá bem que ele é feio e engraçado, né? É feio e engraçado. Mas tudo que é feio é engraçado. É. Por quê? É. Ah, não, então os feios não é engraçado, não. E você sabe por que o cara nasce feio? Porque por assim, quê? Quando o marido quer e a esposa quer, o filho sai bonito, porque é um comum acordo. Certo. Quando o marido quer, ele quer sempre, e a mulher não quer, sai assim. Entendeu? Meia boca. Então é bom as mulheres lembrarem disso. Tem que fingir que quer, pelo menos. É, pra sair ajeitadinho. Pra sair bonito. Pra sair ajeitadinho, verdade. Ah, isso aí. Me conta aí dos seus shows. Então, dia 30. Eu faço dia 30 agora no Guarujá. Aliás, é aniversário de Guarujá. Que é dia 30 de junho. E em agosto eu devo estar fazendo Suzano, Mogi, aquela região ali. Estou viajando o Brasil inteiro. Quem quiser... contratar, eu não lembro do telefone. Tudo bem, dá pra ver lá no seu... É, vai estar aqui embaixo. Aqui embaixo, né? tá aqui embaixo. Olha, aliás, olha lá. Ah, ótimo. Entendeu? É só falar com o Juca. O site também. Você tem site? A gente vai... Tem. Tá no seu site? Tem o meu Facebook. No Facebook, tá. Né? É bom que todo mundo sabe de todos os dados de todo mundo mesmo. É Batoré, humorista. Ok. Tem também Ivan, com dois N's, Gomes, Batoré.
Ok, todo mundo já achou. Fechou. Muito obrigada. Certo. Obrigado você, Lu. E o Diogo? Diogo, fechou? Toda sexta... Sexta-feira no Teatro Renaissance, Comédia ao Vivo, apareça. Obrigada. Obrigado, Lu. Boa noite. Obrigada, Batalha. Obrigada, Batalha.